Termina na próxima sexta-feira a vacinação contra a poliomielite. Veja comigo quem precisa tomar essa vacina. Nessa campanha contra a poliomielite, a faixa etária e o público-alvo são crianças de 1 ano até menores de 5 anos. Nessa faixa etária, mesmo as crianças que já se vacinaram contra a polio precisam fazer uma dose de reforço. A gente necessita de ter uma cobertura de pelo menos 95% das crianças nesta faixa etária vacinadas. Por quê? Porque é como a gente consegue evitar que o vírus da polio não volte a circular em nosso meio. A procura por testes de Covid é muito grande no Geraldão, na Imbiribeira. O serviço começou a funcionar hoje pela manhã. O primeiro dia de atendimento no Geraldão começou com dezenas de pessoas aguardando na calçada e com esta fila enorme de veículos contornando todo o quarteirão do ginásio. Dona Linda Si veio andando e chegou cedinho para fazer o teste. Eu senti dor de cabeça, tive febre e tossindo gripada, né? Aí eu vim. Problemão, porque em Biribeira engarrafou, teve muito problema. Deixa eu ver como é que está essa situação agora ao vivo. Quem traz os detalhes é o Valtos Balbino. Valtos, boa tarde. Boa tarde, Cardinô. Boa tarde para todos. Até o momento, 300 pessoas já foram atendidas aqui no Geraldão. A capacidade de testagem, como a gente viu na reportagem, é de 500 pessoas. Ricarda Samara, ela é secretária executiva do Trabalho e Educação e Saúde. Boa tarde. Essa demanda que está hoje aqui, todo mundo que está aqui vai ser atendido hoje? Boa tarde. Boa tarde. Todas as pessoas que estão vão ser atendidas, só que por conta da demanda de ser o primeiro dia, das pessoas realmente terem uma procura, que a gente espera de ser uma procura de primeiro dia um pouco maior, a gente vai colocar um carro oficial para encerrar a fila, porque certamente nós vamos estar superando e muito a capacidade que a gente estipulou de 500 testes por dia. Aqui os testes são o PCR e também o teste rápido. Explica pra gente a dinâmica desses testes. Pronto, quando as pessoas elas chegam, elas são submetidas a um pequeno questionário, onde vai ter, se elas forem, tiverem sintomas e estiverem dentro dos 10 primeiros dias, são encaminhadas para RT-PCR. Se não, elas são encaminhadas para fazer o teste rápido. O teste rápido, eles estacionam, fazem o teste e aguardam o resultado. O RT-PCR não. Eles fazem o circuito, né, que a gente montou até para que as pessoas fiquem mais seguras aqui dentro também. E colheu o PCR, volta depois em 4 a 5 dias para receber o resultado. O PCR é justamente esse que a gente está mostrando agora, essa fila aqui está aguardando, que é o famoso teste do Contonete, que isso, dá, né, isso. Esse resultado em mais ou menos, no mínimo, 3 dias. Isso. Eles aguardam aqui na fila, fazem essa testagem, depois são logo liberados? E são logo liberados. A gente pede, inclusive, assim, a colaboração das pessoas para que não saiam dos carros, né? Porque a gente montou todo um circuito para que eles permaneçam dentro dos veículos. Né? A gente sabe que hoje a demanda está um pouquinho maior, a espera também, mas a gente espera nos próximos dias que resolvam. Inclusive, dizer às pessoas isso, que esse é apenas o nosso primeiro dia. Esse primeiro dia, por isso, né, que se explica essa demanda alta aqui no Geraldão. 178 pedestres também já foram atendidos. Tem limite também para os pedestres? A gente tem que ter limite, né? Porque a gente tem uma capacidade instalada, então a gente vai limitar o número de pedestres, porque, veja, 300 era o que a gente... Se a gente esperava 500, só faltavam 200 para o dia inteiro. Então deixa eu conferir com você essa variação dos números da Covid aqui no estado nos últimos 14 dias. Você está vendo comigo como é que está essa variação. Esse aí é o gráfico mostrando dia a dia, né, como é que está, no caso, número de casos confirmados pela Secretaria Estadual de Saúde. Nós tivemos uma variação grande aqui no dia 6, né? Você está vendo? Passou de 1.000, né? E depois um outro número alto, dia 7, 8 baixou, 9 caiu bastante e no dia 10 voltou a subir. Tá? São casos confirmados no estado de Pernambuco. Deixa eu mostrar agora as pessoas que morreram, o número de óbitos. Você vai vendo aí o gráfico. É preocupante, porque mesmo se estabelecendo que são números de mortos antigos, tem pessoas que perderam a vida em abril, é o caso desse número aqui do dia 10, que subiu bastante. Mas mesmo assim, nós tivemos números acima de 20 em vários dias, né? Você está vendo dia 6, dia 4 e agora no dia 10 também, números acima de 20. O comunicado interno do Real Hospital Português, que é um hospital particular, inclusive o comunicado viralizou nas redes sociais. Tá? Tá aí o documento, aumentando o alerta para uma possível segunda onda de Covid no estado de Pernambuco. Esse informe
é da gerência dos blocos cirúrgicos do hospital. Com o aumento de casos suspeitos e confirmados do novo coronavírus lá na unidade, a gerência, através deste documento, orientou os profissionais a testarem todos os pacientes que farão cirurgias eletivas, fazendo pelo menos o teste RT-PCR. O comunicado interno também orienta a agilizar a alta médica do pós-operatório. Me mostra o documento, bota o documento na tela e dá uma paradinha no documento. Isso, se puder na aproximação, porque esse é o documento que está circulando. Está vendo aí, ó? Esse é o documento. O documento pede para liberar o pessoal logo depois do operatório, feita a operação, e informa a suspensão temporária dos procedimentos cirúrgicos estéticos já a partir da próxima segunda-feira. Por exemplo, uma cirurgia de nariz, uma lipoaspiração, que são muitas cirurgias desse tipo que são feitas nos blocos cirúrgicos do Hospital Português. Nós entramos em contato com a área de comunicação do Hospital Português, que confirmou que esse documento que está aí na tela, esse documento é real. É real, é verdadeiro. Então, esse documento realmente é do Hospital Português. O Sindicato dos Trabalhadores em Educação de Pernambuco denuncia casos em profissionais com Covid-19 em escolas do Grande Recife no interior. A categoria está cobrando medidas da Secretaria de Educação. Confirmado, nós temos 26 trabalhadores em educação afastados, né? Estamos em análise com bastante trabalhadores. Eu mesmo fui uma das pessoas que visitei algumas escolas onde o trabalhador está afastado para fazer os testes do Covid. Nós estamos com 20 escolas confirmadas, tanto da região metropolitana como do interior, né? Que abrange o Agreste, o Sertão, todas elas estão funcionando normal. E é isso que está nos deixando preocupados, porque a gente vê que a rede privada, quando se descobre que tem uma escola com um problema, eles estão fechando a escola. Já a rede pública, não. Afasta só o trabalhador que está com Covid e que apresentou o atestado, quer dizer, o exame que realmente está com o problema. Nós estamos com 16 escolas com problemas de estrutura, como a falta d'água, o material que o próprio governo encaminhou para o produto do álcool gel, encontramos produtos quebrados. Então, isso já é coisa que vem acontecendo antes de começar as aulas no estado. Nós fizemos visitas antes de fazer a abertura das aulas e constatamos isso. Escolas públicas. Ainda vai falar das escolas particulares que começaram as aulas, inclusive para os pequenos. Entramos em contato com a Secretaria Estadual de Educação e estamos aguardando uma resposta sobre a denúncia. E a Secretaria Estadual de Saúde registrou hoje 860 novos casos da Covid-19. Entre os confirmados, 22 são casos de síndrome respiratória aguda grave e 838 são leves. Agora, Pernambuco está totalizando, você vai vendo no gráfico, 168.093 casos da doença. Também confirmados 10 novos óbitos, óbitos que ocorreram desde o dia 7 de setembro, é o que diz a Secretaria de Saúde. Outro dia eu estava falando de seca e agora chuvas estão fazendo barragens sangrar no Agreste do Estado. Vê comigo. As águas vindas das fortes chuvas em Sanharó pelo rio Pojuca encheram a barragem Pedro Moura, em Belo Jardim, que sangra desde a última terça-feira. A água que desce pelo paredão deságua no rio Pojuca. A gente vem tanto olhar aqui o nível do paredão, quanto a gente faz a aferição da régua. Graças a Deus, está tudo sob controle, a gente não tem preocupação nenhuma. Com o manancial chegando à capacidade máxima, essa área onde era a prainha do Ipojuca foi totalmente engolida. Os postes da CELP energizados ficaram dentro da barragem e os moradores não conseguem mais entrar pela frente das casas, a não ser que seja de barro. Estamos entrando agora por trás das nossas casas. Uma parte da água está sendo usada pela Compensa para o abastecimento da cidade de Belo Jardim, juntamente com a água da barragem do Buriti e da adutora do Pajeú. Além da barragem do Ipojuca, a barragem Águas Claras, em Vitória de Santo Antão, na Mata Sul, também atingiu 100% da capacidade. Na zona rural de Caruaru, em Serra dos Cavalos, a barragem Guilherme Azevedo está com 80% da capacidade. A Antônio Menino, que abastece Peladas e outras comunidades rurais,
está com cerca de 50%. Já a barragem Taboquinhas, entre Caruaru e Toritama, está com 90% da capacidade. Outro dia eu estava falando em seca, aí teve tromba d'água em Sanharó, né? Até lá em Petrolina, o Rio São Francisco transbordando, que tiveram que abrir a barragem, chovendo bastante, Agreste e Sertão, neste período de final de ano. Olha, uma barreira com risco de deslizamento em Dois Unidos, aqui no Recife, preocupando os moradores. Eles se sentem abandonados pelo poder público e relatam que não tem para onde ir. O calçamento é só até a metade da travessa Água Azul em Dois Unidos. A outra parte foi improvisada pela comunidade. A arriscada passagem por cima da barreira é por madeiras que podem quebrar a qualquer momento. Coisa tão simples que não dá 6 meses de serviço aqui. Só Jesus mesmo que tem jeito. Agora a gente apela que faça essa barreira aqui, quem ia passear não dá pra gente não. Principalmente que a gente tem menino pequeno quando vai pro médico para levar ele. Já não digo agora é porque não tem aula, né? Mas toda a direção que a gente tem de fazer uma feira é por aqui, passando aqui. E já cedeu um pouquinho essa casa aqui, já caiu, o rapaz já fez a parede da casa dele. Há 4 anos, os moradores das mais de 10 casas da travessa convivem com medo de que aconteça um acidente. A lona rasgada só protege metade da barreira. Com medo quando o inverno chegar, né? Agora que tá verão, tá um sol quente, o barro já tá duro, a gente não tem tanto medo. Mas quando chegar o inverno, só Jesus para nos socorrer. Risco, né? Porque a qualquer momento pode ser que uma tauba daquela dali tope no pé da gente ou caia, e a gente cai com a bicicleta e tudo. A Defesa Civil do Recife informou que essa área aí do bairro de Dois Unidos é monitorada pelas equipes do órgão. No período de chuvas, a colocação de lonas é intensificada pela Operação Inverno. Sobre a escadaria, diz a nota, a Ilube informa que vai enviar uma equipe para realizar uma vistoria no local. Já sobre o calçamento, a Prefeitura informa que busca recursos para pavimentar esta rua. A operação da PF, Controladoria Geral da União, que investiga o uso de casas lotéricas para lavar dinheiro público e corrupção também. O Emerson Pereira tem outros detalhes sobre essa operação que ainda está em andamento, né, Emerson? Exatamente, Cardinô. Já descobri aqui que esses dois políticos, que seriam donos dessas casas lotéricas, são deputados estaduais, pelo menos um deles, a gente sabe que é um deputado com mandato em andamento, ou seja, atualmente está deputado. O outro, a polícia não passou detalhe. Os nomes não estão sendo divulgados no momento. E outra informação importante é que o homem responsável pelo grupo empresarial é um coronel da Polícia Militar, coronel da Ativa, oficial da PM, que seria o chefe desse grupo empresarial. Giovanni Santoro, chefe de comunicação da PF, permanece aqui para trazer mais detalhes. Ô Giovanni, esse coronel da Polícia Militar, qual era o papel dele nessa organização? Bom, esse militar, ele tinha empresas no ramo de vigilância e também de serviços gerais. Eram essas empresas que, via de regra, eram utilizadas para estar concorrendo a licitações, para poder haver esse direcionamento e principalmente essa fraude. Essas empresas eram privilegiadas e, por sua vez, sendo privilegiadas, ganhavam as licitações com esses contratos milionários. Esses contratos, via de regra, em dinheiro, e aí esse dinheiro, como eu falei anteriormente, eram colocados em casa lotérica, já desse mesmo grupo político, e aí já entra a participação de outras pessoas, para que ele não pudesse ser rastreado pelo Banco Central, porque, via de regra, esses dinheiros só são rastreados através de saques que são feitos e não desses depósitos que são feitos nas casas lotéricas. Além da movimentação financeira, chamou a atenção também dos investigadores o número de funcionários que foi crescendo muito rapidamente? Muito rapidamente. Só para se ter uma ideia, essa empresa funcionou aí com pouco menos de 10 ou 20 funcionários e depois, no período de um ano, esses funcionários subiu para 800. Quer dizer, uma escala enorme de funcionários que foi alocado para essa empresa sem um tipo de explicação plausível. Então, é realmente algo surpreendente e inexplicável. Foi isso aí que a Controladoria Geral da União, ela bateu em cima analisando alguns outros contratos. Lembrando que
esses contratos, via de regra, que foram investidos dinheiro nas licitações fraudulentas, são contratos a nível estadual, a nível federal e a nível municipal. A Polícia Federal vai se encarregar desses federais. E o municipal e o estadual vão passar as investigações para os setores competentes. Ok, Giovanni, muito obrigado mais uma vez, viu? É a Operação Mapa da Mina, Cardinal. A polícia permanece investigando, viu? O que a investigação descobriu, Cardinal, é que se trata de um grupo empresarial que tinha empresas que prestavam serviço de vigilância ou até aqueles serviços gerais em vários órgãos. E aí tinham contratos com prefeituras, com o governo do estado e até com o governo federal. Agora, isso se dava de que forma? De forma fraudulenta esses contratos, Giovanni? Sim, de uma forma bastante fraudulenta. Inclusive, até eram utilizados casas lotéricas. Pelo menos duas delas são de propriedades de políticos pernambucanos. E era muito simples. Todo dinheiro que era conseguido através de fraude de licitações, diretamente de licitações, eram colocados nessas casas lotéricas, porque geralmente as casas lotéricas não visam lucro. São geralmente da iniciativa privada que faz serviço com elas para poder, então, esse dinheiro ser colocado. E como esse dinheiro não era sacado, daí a utilização das casas lotéricas, fica difícil, por exemplo, o Serviço de Inteligência do Banco Central rastrear essa movimentação. Aí hoje, Cardinal, os agentes foram às ruas, tanto policiais federais quanto agentes da Controladoria Geral da União, cumpriram 25 mandados de busca e apreensão, a maioria aqui na região metropolitana do Recife, mas teve um mandado também em Caruaru e outro em Floresta. Como Giovanni tinha adiantado, eles cumpriram vários mandados, inclusive muitos carros de luxo, Giovanni. Teve dinheiro, arma também, fala isso pra gente. Sim, teve carro de luxo, na maioria já apreendemos 6 carros de luxo, também dinheiro e até houve também arma. Fora documento e também equipamentos de mídia, que vai passar por uma perícia técnica para poder avaliar todo o envolvimento dessas pessoas. E pode até ser, Emerson, que nessa análise da perícia técnica, novos nomes surjam, novas pessoas apareçam e não descartamos até a possibilidade de novas ações dessa operação para cumprir novos mandados judiciais. Quanto de dinheiro foi apreendido hoje e alguém pode ser preso hoje? Ainda estamos contabilizando, porque ainda as equipes estão nesses locais e vamos dar até um balanço parcial ou final, até o final da tarde para poder a gente ter um balanço, porque as equipes ainda estão nos locais arrecadando essa documentação. Mas foi muito dinheiro, porque Casa Lotérica movimenta uma determinada quantia de dinheiro e os nossos policiais também tiveram para apreender quantias de dinheiro em algumas casas lotéricas. Ô Giovanni, quais são os crimes que essas pessoas podem responder? Porque tem muita gente envolvida. Sim, diversos crimes, principalmente fraude de licitação, peculato, associação criminosa. Então, a maioria desses crimes aí, caso as pessoas venham a ser condenadas, pode ultrapassar os 20 anos de reclusão. É agora pegar todo esse material e levar à justiça para que as pessoas possam ser responsabilizadas. Lembrando, participação efetiva também da Controladoria Geral da União, que analisou todos esses processos, todas essas licitações e que foi possível deflagrar essa operação em virtude de toda essa análise que foi feita. Ok, Giovanni Santoro, muito obrigado pelas informações. Tá aí, Cardinal, muita coisa apreendida hoje. Nessa fase, por enquanto, ninguém preso, mas a polícia segue investigando, viu? É com você. Não, é impressionante, né? A gente já teve escândalo envolvendo lotérica. Você lembra do escândalo dos anões, não? Do orçamento? O sujeito, na cara de pau, disse que tinha ganho mais de 300 vezes na loteria. Lavando dinheiro de corrupção. E aqui, político de Pernambuco, Polícia Federal, de novo, no estado de Pernambuco. Isso é uma tristeza. É o Dia Mundial dos Churros. Você sabia? Eu nem sabia que o churros teria um dia só para ele. E eu vou ensinar a preparar esse doce em casa. E é uma situação que qualquer um pode fazer. É uma maneira bem prática. Pega aí o papelzinho, caneta, para anotar os ingredientes. Quando falamos em churros, já imaginamos aquela massa fofinha e deliciosa. E também lembramos do nosso querido Chaves, vendendo churros na vila. Olha, aqui estão os churros. E para comemorar esse dia especial, a gente veio aqui numa delicatessen no bairro da Caxangá para a gente fazer uma receita de churros bem legal e super fácil de fazer. Vamos precisar dos seguintes ingredientes: 4,5 litros de água, 500 gramas de açúcar, 500 gramas de manteiga, 45 gramas de sal e 2,5 kg de trigo. A gente colocou água no fogo e vamos colocar os ingredientes, que é o trigo, o açúcar, a manteiga e o sal. Quando ferver, aí a gente coloca o trigo, que é para dar o ponto da massa, certo? Aí agora a gente vai colocar o trigo. Depois de misturar bem e unir a massa, espera esfriar por 20 minutos. É bem diferente a massa dos churros, né?
o trigo vai direto aí dentro da panela. Bom, e o churros é frito. É frito. Mas o melhor mesmo dos churros é o recheio, né? A massa pronta, você vai escolher o sabor que vai querer usar na parte de dentro. Veja comigo. Como aqui é em maquinário, vai sair já prontinho o churro com o recheio. Quando você for fazer em casa, você faz o churro e coloca o recheio com a bisaguinha. Você vai com um furinho, você vai colocando o recheio. Agora, gente, é a hora da fritura, certo? Vamos colocar no óleo a 200 graus.